Bom, meninas, então para fazer nosso alongamento com tip, o primeiro passo é medir o tamanho correto da tip que nós vamos utilizar. E vai ser aquele em que a gente mede e não falta em nenhuma lateral. Essa tip aqui é uma tip de topo reto e com curvatura C. Então eu já cortei as pontinhas dela dos dois lados e eu vou dobrá-la ao meio. A cola que eu vou usar vai ser da Pilbela. E aqui eu não vou fazer nenhuma preparação, eu só vou dar ranhuras aqui na ponta, que vai ser onde eu vou fixar a minha tip. Então eu dou ranhuras, porque eu vou fixar com a cola, mas se eu for fixar com gel, aí eu vou fazer a minha capa base antes. Agora aqui na tip eu também vou fazer as ranhuras bem aqui onde a gente vai colocar a cola. Isso só para garantir que tenha uma boa aderência entre a unha e a tip. Já fiz as ranhuras na tip, então agora eu vou vir com a minha cola. E vou colocar bem na marcação onde eu fiz as ranhuras. Vai ser uma quantidade mediana, para que não dê bolhas quando a gente for fixar nas unhas. E para fazer a fixação, eu vou primeiro encostar aqui na ponta da minha unha e depois eu abaixo a minha tip. Abaixei, vou pressionar até que ela cole. Pressiono essas laterais também. Pronto, já colou como ficaram as laterais. Agora eu vou cortar o comprimento. Para cortar o comprimento, eu vou utilizar um cortador de tip, mas você também pode utilizar um cortador de unha. Já cortei o comprimento, agora o próximo passo é tirar esse degrauzinho que ficou aqui entre a unha natural e a tip. E para isso eu vou utilizar a minha broquinha de tungstênio. Vou usar uma velocidade baixa. Pronto, depois que eu já retirei o degrau, agora é o momento da gente retirar o brilho da tip. Vou acertar já essa ponta. Pronto, depois de dar ranhuras na tip, agora nós vamos fazer a preparação da unha. E o primeiro passo da preparação é afastar a cutícula. Vou afastar a cutícula para que os produtos não fiquem encostados e atrapalhem a aderência. Em seguida, com a minha broca PM718, eu vou fazer a limpeza na área da cutícula. Venho com a broca na horizontal e uma velocidade baixa. Em seguida, eu troco a rotação e faço o lixamento no outro sentido. Ao mesmo tempo, eu já dou ranhuras na minha lâmina para dar porosidade e depois nós fazemos a preparação. Higienizo com o crepe. Em seguida, venho com os preparadores. E o primeiro passo aqui da preparação vai ser utilizar um desidratador. Você pode encontrar com o nome de desidrate ou regulador de pH. E eu vou passar somente na minha unha natural. A mesma coisa acontece com o primer. Estou utilizando um primer sem ácido e também passo somente na unha natural. Depois que eu fiz a preparação, eu posso vir fazendo a capa base. E para a capa base, eu vou utilizar um gel base de cor para fazer a camuflagem da nossa unha.
Vou fazer uma camada uniforme por toda a extensão e não somente na unha natural. Aí, fiz essa camadinha com gel base, vou mandar na cabine por 60 segundos. Pronto, curou a capa base, agora eu vou fazer o meu ponto de tensão. E para o ponto de tensão eu vou utilizar o meu molde F1. E a utilização do molde F1 é para auxiliar quem tem problema com o controle de produto. Então você utiliza um gel control, por exemplo, e faz a fixação do gel utilizando o molde. Dessa forma, o seu produto já fica controlado dentro do molde, e faz com que o lixamento também seja mais rápido, porque nossa estrutura sai praticamente pronta aqui do molde F1. E para fazer esse ponto de tensão, eu vou utilizar o Control Nude. Ele é um gel bem consistente, ó, que não escorre com facilidade. Além dessa cor ser bem bonita também. Então eu vou vir com um pouquinho de produto e vou preencher aqui no meu molde. Eu vou trabalhando com o pincel dessa forma, de um lado até o outro. E eu não vou chegar até o topo com o gel. Eu vou deixar um espacinho para que quando a gente preencha ele na unha, ele acaba preenchendo esse espacinho automaticamente. Faço isso para que o gel não invada a área da cutícula. Confere se as laterais estão bem preenchidas. Esse gel, por ser mais consistente, ele fica um pouco mais marcado, mas depois na fixação ele fica bem uniforme. Fiz o preenchimento, agora nós vamos fixar. Aí, para fixar, eu vou chegar próxima da cutícula, encostar ele na ponta e apertar até embaixo. Aí. Abaixa para que as laterais sejam preenchidas, que não sobre nas laterais. Embaixo você pode retirar esse excesso de gel. E mandar para a cabine por 2 minutos. Pronto, saiu da cabine. Agora eu posso retirar o meu molde. Para retirar, é só eu puxar ele de um lado para o outro. Vou retirar a goma e fazer o lixamento. O lixamento de superfície praticamente está pronto, a gente só vai polir com uma lixa buffer e vamos acertar as laterais, a ponta e a área da cutícula. Então vai ser um lixamento mínimo. Aí, prontinho, meninas. Lixamento finalizado. Agora eu posso finalizar com o meu selante. Vou chegar próxima da cutícula sem encostar. E vou pincelar. Aí, passei o top coat e vai na cabine por 60 segundos. Aí, saindo da cabine, eu vou dar mais um acabamento aqui na ponta. Aí, prontinho, meninas. Está finalizado o nosso alongamento. Como ficou a curvatura, as laterais. Espero que vocês tenham gostado e que esse vídeo tenha ajudado de alguma forma. Se você fizer o alongamento dessa forma, pode ajudar bastante na questão de controle de produto e também no tempo de lixamento técnico, que pode agilizar bastante. E aqui no canal eu tenho outros conteúdos e eu vou deixar de sugestão aqui ao lado para quem quiser assistir.